Lisboa, P301. E aí, galera, sejam muito bem-vindos ao podcast da P301. Meu nome é Carlos Augusto. Eu sou Edu Mota e hoje aqui nós estamos com Luana Mendes. Ela que é psicóloga, né? Ela tem sempre muitas sacadas assim inovadoras, né? Ela trabalha com liderança, gestão, Inovação. inovação, com a marketing 4.0, liderança 4.0, 5.0, 6.0 e quanto Uau! mais, né? Porque essa menina é sensacional, Sim. né? Então vamos fazer o nosso O brinde, brinde né? para iniciar o Para bate-papo. iniciar, porque hoje Saúde. nós vamos aprofundar os nossos conhecimentos dentro dessas áreas, né? E saber um pouquinho mais sobre a Luana também, Com né? certeza, porque ela tem muito conteúdo, Com né? certeza. LinkedIn bomba, né? Estamos Nós vamos lá. falar sobre LinkedIn, redes sociais, como se posicionar, altas dicas para quem está assistindo. Então seja bem-vindo ao AP301 e se apresente, né? Mais uma vez, com um pouquinho mais de detalhe. Olá, todo mundo. Muito obrigada, gente, por esse momento de conversa aqui. Bom, como eles já disseram, eu sou a Luana, tenho 25 anos, sou apaixonada por inovação, por coisas novas, né? Por experimentar esse novo. E sou psicóloga, atuo hoje na área clínica, na área organizacional também. E foi aí onde que eu comecei a desenvolver também a minha carreira. Me formei em 2019, num período um pouco mais conturbado aí, que a gente estava pegando já o início da pandemia. Então foi também tudo muito novo esse processo de profissionalização. Nascida em Rondônia, criada no interior do Rio de Janeiro. Caramba, Rondônia. É na Longe, parte que hein? eu já tinha escutado ela falar que a gente Nossa! trocava ideia, então eu já sabia dessa parte. Isso aí. Como que veio parar aqui, né? Isso, com essa troca aí de total de culturas. E essa história de como eu vim parar aqui é um pouco aí desse relacionamento do meu pai e da minha Ah, mãe. então conta. Conta pra gente saber, porque a gente já ia perguntar, né? Então, meu pai, jogador de futebol, gente. Então, estava nesse período de fazer os testes no clube, veio parar em Volta Redonda, estava jogando no clube aqui de Volta Redonda. Conheceu minha mãe. E aí voltou para a cidade. E com isso, a minha mãe, encantada ali pelo jogador, foi parar em Rondônia. E aí lá, ela acabou ficando mais com a família do meu pai e tudo mais, e eles conheceram. Me tiveram e eu fiquei lá por volta até mais ou menos uns 2 anos assim de Ah, é muito idade, muito pequenininha. pequena. Tem E aí, nem lembrança ou você já voltou lá depois? nossa, isso é tão engraçado. E aí eu vou explicar um pouco mais para vocês. Voltamos, e aí aqui eu tive a minha irmã. É isso que eu ia perguntar, tinha mais gente. Aí acabou que a gente ficou aqui em Volta Redonda, porque era onde a minha mãe tinha mais estrutura familiar, né? Eu tinha o apoio, era a primeira gravidez, aí agora mais uma filha, então ela acabou preferindo ficar aqui e meu pai também vindo para cá. Mas eu nunca tive muitas características parecidas com a família da minha mãe. Então, eu, quando pequena, tive várias crises assim de Identidade personalidade, de local. identidade. Eu falava, gente, mas eu sou muito diferente. Altura, cabelo, tudo era muito diferente. Eu não entendi o porquê. E os meus gostos também eram totalmente diferentes. Às vezes de alimentação, às vezes de vestir mesmo. E aí foi onde que eu comecei a me aprofundar um pouco mais. E eu vi que esse tempo que eu fiquei lá em Rondônia deixou muitas marcas em mim. Então, assim, eu tenho total característica da família do meu pai. Às vezes as pessoas ficam olhando assim, ai, tem alguma coisa diferente. E aí depois que eu fui descobrir que é, às vezes, um olho um pouco mais puxado, uma pele com um tom um pouco mais diferente. E questão de gosto alimentar, assim, eu amo frutas, eu amo peixe, e lá isso é super rico. É, nos dois Típico, primeiros anos seu né? cérebro está absorvendo muita coisa, então era isso também, né? Muito, muito, e eu não fazia ideia. E aí, quando eu comecei a me conectar um pouco mais com a identidade lá, eu falei, opa, descobri quem é a Luana. Ficou mais tranquilo. Entendi, não tô tão perdida assim, tem mais a ver com quem eu sou mesmo. E assim, eu sou muito parecida com a minha avó. Minha avó também é uma mulher alta, então tem mão grande, tem pé grande.
isso tudo foi desfazendo alguns tabus que eu tinha, assim, para mim, em questão de até mesmo aceitação. E aí é uma parte que eu falo, assim, que tá o meu coração lá e que, quem sabe, um dia eu vou ter a oportunidade de passar um bom tempo lá. E agora fica mais nessa saudade aí de matar, de vez em quando, indo visitar, vindo, né, eles vindo para cá e mais nessa conexão. E aí, quando até eu vi... É um chão até lá, hein? Nossa, é. E quando eu vi no podcast que o Renan veio aqui e ele falou que é... Acho que de Manaus. Manauara. Eu falei, nossa, que máximo, que legal. Eu falei, vamos fazer umas trocas de vez em quando. Tá ali do ladinho, tá lá do ladinho. Tava do ladinho. E assim, em Volta Redonda também. Sim, é, né? Absurdo. Né? que espaço gostoso, assim. E aí, nesse período... E gosto pela dança também. É, também aí, tem, né? Nossa, você verdade. Você chegou a conversar com ele, que você era de lá? Você já fez aula de fit dance com ele? Sim, a gente teve uma oportunidade, uma conversa bem breve, assim. Aí a gente foi trocando as comidas típicas. Ah, você lembra de cupuaçu? Você lembra do açaí? Na época que aqui nem era conhecido. Ah, o açaí lá... Até porque o açaí lá é diferente, né? É totalmente diferente. Come quente, né? Temperatura ambiente, né? É, tem pessoas que acabam comendo temperatura ambiente. Hoje está muito diferente. Hoje, lá para eles, o que é o diferencial é o açaí que a gente tem aqui, que é misturado com guloseimas, um monte de coisa. Geladão. E que não é tão forte assim. Mas lá eles comem com aquele grãozinho de arroz, flocos de arroz. E assim é o que eles geralmente comem. Comem junto com comida. Então, acho que os hábitos de como comer o açaí é também bem diferente. E aí eu fiz essa troca com o Renan, e aí ele foi contando que gosta da dança, que lá ele participava dos blocos. E aí é tão legal fazer essa conexão, porque eram sempre coisas que eu ouvia as histórias. E aí agora conheci alguém que fez parte lá do Bumba Meu Boi, né? Bumba Meu Boi, de como que eram as organizações. Parintins. É até legal para quem está assistindo pela primeira vez ou ainda não assistiu os outros vídeos... Renan Barbosa, né? Sim. Se vocês voltarem aí no canal, tem um episódio com ele, que ele tem muita história legal também. Vale muito a pena, uma história muito legal. Só tem uma retada. É. E como é que foi o desenvolvimento de Luana, assim que no Rio, né? Porque aí depois veio pra cá e ficou. Uhum. Né? Como é que foi essa adaptação aqui? É. E aí, nessa fase, assim, de mudança, de vinda pro Rio mesmo, por eu ter o suporte da família aqui, né, da minha mãe, foi bem tranquilo. A gente vê também os benefícios de estar numa cidade muito maior, com mais estrutura. Lá era questão... cidade pequena? Acaba que, assim, não é tão desenvolvida, né? Entendi. Então, assim, não tem tantas estruturas. Hoje, lógico que tem várias outras oportunidades, mas é muito diferente como que chega, né, as coisas. Chega a informação, chega a acessibilidade a algumas coisas. Então, pra gente era muito mais interessante estar aqui. Por exemplo, no Rio tem muitos projetos, né, sociais, muitas coisas que te oportunizam ter contato com arte, ter contato com esporte, que talvez lá é um pouco mais retardatário, né, a forma como chega. Uma coisa que eu achava muito engraçada é que lá as pessoas sempre, praticamente 70, 80% andam de bicicleta na rua, sabe? As ruas não eram tão asfaltadas. Hoje já tá totalmente diferente, mas assim, aqui, acho que nem quando eu era pequena eu via isso, sabe? Então, eu acho que é essa comparação que fica um pouco para mim. E aí, por estar aqui, eu tive a oportunidade de participar de muitos projetos sociais. Quando eu era criança. E isso ajudou muito no meu desenvolvimento. Até esse gosto por inovação. Porque eu comecei participando de projetos da Ismael. Que a gente, minha mãe falava assim, vou colocar vocês em todos os cursos que tiverem lá. Então, já joguei futsal, uma época, na minha vida, acho que até uns 12 anos a gente jogava futsal junto com os meninos, dança, participei do projeto da Fundação CSN também, que trazia essa acessibilidade do teatro, da dança contemporânea. Então, teve uma fase que isso me ajudou muito como formação pessoal,
em questão de disciplina, de dedicação nos estudos, de você conseguir ali trabalhar também algumas coisas que são desafios para você, né? Porque tem coisas que vai trazer muita exigência, né, corporal também para isso. Até para se relacionar, esse relacionamento com as pessoas que hoje você tem, acho que essas atividades te ajudaram bastante, né? E ajudam até hoje, né? Totalmente, Edu. Eu era uma menina muito tímida, a ponto das pessoas perguntarem para mim o meu nome, se olhassem muito no meu olho. Você já ficava... Eu chorava. Eu falei, gente, teve um dia que a minha mãe ficou assustada comigo, que ela falou, Luana, só perguntaram o seu nome, responde. Calma, né? De tão introvertida que eu era e tímida. E aí, esses projetos que trabalhavam muito esses encontros coletivos, né, essas trocas ali, foram fazendo com que eu me soltava. E a minha mãe falava assim, Luana, não parece ser você. Porque você, na hora do ensaio, fica toda tímida, fica lá atrás, se esconde. Mas na hora que você sobe, parece que você é outra pessoa. Que aí eu ia, me soltava. Aí eu falava com a minha mãe, é porque eu não tô vendo ninguém. Era personagem. Aquela ali, luz na cara ali, vai, né? Não tô vendo ninguém. Então eu danço, eu ensaiei mesmo. Eu tô dá aquele friozinho na barriga. Não, porque eu também já fiz isso, né? Assim, tive a oportunidade. E dá mesmo, né? Você não vê ninguém na sua frente. Você vai e tem hora que o negócio vem. Seu cérebro parece que dá uma bloqueada, né? É, e você vai, se concentra e encara o personagem, né? É, e quando. E assim, acaba que ali fica você mesmo. E são tantas coisas que você tem que prestar atenção também, né? Principalmente quando você tá, por exemplo, dançando com mais pessoas. Que acaba que não dá para você ter essa vergonha. Às vezes você tem que interagir com alguém durante a coreografia, né? Então você já tem que estar ligado em tudo isso. Consciência corporal também, para você não invadir o espaço do outro. Então tudo isso fazia com que eu soltasse um pouco mais essa timidez. E também os laboratórios, né? O que está por trás de toda a apresentação. Uhum. Que exige com que você em algum momento, vamos andar e de repente você vai parar em frente a uma pessoa e vai ficar... olhando ela, e aí de repente você vai ter que representar que você tá chorando, que você tá triste. Agora só através de gestos, sem falar nada, então não tem como você ficar tímido, né? Finge que você tá com medo. Você tem que incorporar lá o personagem e entrar mesmo, né? Vestir, né, a roupa. Mas isso, né? Na dança? Na dança. Caramba, na dança também tem entrega, tem tudo isso. É, porque quando pra eu você fazia... saber passar a música que você tá dançando ali, né? É, expressão corporal. E aí, quando eu fiz balé e depois de um tempo eu fiz contemporâneo. Então, contemporâneo ainda mais te exige isso, por conta dessa expressão mesmo que você precisa transmitir ali. E o corpo fala, né? Uhum. Então, eu lembrei muito da Angélica que teve aqui. Então, e ela que falou também ela falou muito disso, também da fundação e da dança, da interpretação, porque ela canta e interpreta. Então tem todo esse mecanismo, né, de passar informação, através mesmo, da... como você falou, né, da dança. E como é que surgiu o gosto pela psicologia? Já nessa fase você já tinha o interesse ou você, eu vou seguir pelas artes ou não? Sempre quis esse caminho. E aí, nessa fase, por eu ser muito calada, assim, eu era muito de observar. Então, eu observava muito o que estava à minha volta, observava os comportamentos e tudo que acontecia. Então, com isso começou a despertar esse interesse pela psicologia. Eu falei, o que é isso? Amor, que todo mundo sente, mas para cada um é de um jeito. Por que para cada um é de um jeito? Desde pequenininha? Desde pequenininha. Sempre assim, foi de fundo nas questões, né? Eu ficava, gente, mas o que é isso? Aí eu ficava me questionando. Aí cada hora um observava uma coisa, observava outra. E aí o meu interesse, assim, inicial pela psicologia, nem é pelo que hoje eu sou apaixonada mesmo. Foi mais por essa curiosidade, muito mais da neurociência, muito mais de como acontecia essas mensagens ali para o nosso cérebro. Os gatilhos, né? O que influencia a mente das pessoas a determinada atitude, a determinado comportamento. Por que você não gostava tanto da comida daqui, você pensava mais em outras? Tem tudo a ver também, né? Sim. Mas aí, dentro desse período também, eu tinha muito interesse por medicina, porque eu gostava muito de
prestar ajuda, de cuidar das pessoas. E eu tinha uma bisavó que ela sempre precisava ali de uns cuidados. Então, independente do que era, eu ia. Se tivesse que fazer curativo, eu fazia. E aí isso começou a se moldar muito mais na minha fase do ensino médio, em que eu fui estudar na ITPC, e lá eu estava num curso mesmo preparatório para o vestibular, e foi onde que eles ali, através de muitas palestras, foram trabalhando. E aí, o que, que vocês querem? Vocês precisam chegar ao terceiro ano meio que já sabendo o que vocês estão querendo. Aí, conhecendo um pouco mais a profissão de medicina, eu falei, ah, não vai ser para mim. E é uma resposta, né? Você que ali com 16, 17, 18 anos já decidiu o que você vai fazer para a vida, é... Nossa, se definir, né? É, não é fácil, não. É muito difícil. E aí, as pessoas... Eu falei, ah, não quero psicologia, não quero medicina. E aí, o que, que eu quero agora? Aí as pessoas falavam que com esse meu jeito de me comunicar, às vezes de ser observadora, que eu tinha um jeito para psicologia. Aí eu falei, ó... Tá. Vamos ver o que, que é isso. E aí, me aprofundando, fazendo troca com a psicóloga lá da escola, eu falei, ah, eu acho que é isso mesmo. Eu vou cuidar da saúde mental e emocional das pessoas. Eu acho que tem tudo a ver. E foi aonde que eu comecei a me dedicar e cada vez mais me aprofundar. Abraçar isso, né? E hoje eu tenho... Faz muito sentido para mim. E ela se... vai se desenhando aí a cada nova experiência também. E você já foi... A pandemia foi exigindo também, né? Pra caramba. Essa... É até bacana você falar quando, né, sobre isso depois. Antes disso, você já agia como psicóloga involuntariamente? Você sempre foi uma boa amiga, uma boa ouvinte, conselheira? Porque às vezes a gente tem algumas características do que a gente é. Eu, por exemplo, eu fazia marketing sem saber o que, que era nas coisas antes de eu decidir o que eu queria. Não sei se com você foi assim também, que você tem algum insight de praticar isso sem involuntariamente. Eu acho que mais por estar envolvida em projetos sociais. Eu acho que desde nova eu sei... Por eu ter recebido isso, eu acabava que ficava dentro de mim de que, de certo modo, eu teria que devolver isso também, sabe? De algum jeito. Então, eu sempre estive inserida ali em projetos sociais. Então, desde nova, eu ia visitar asilos, eu participava de campanha, ah, vamos fazer arrecadação. E aí acaba que, também numa fase da minha vida muito envolvida com as coisas da igreja, você tem esse momento de ser uma rede de apoio para alguém, né? Em fazer uma escuta, em fazer um acolhimento. Então, isso foi mostrando que eu talvez realmente levava jeito para isso, que isso talvez era muito natural para mim, sabe? E aí foi através dessas coisas, eu acho que mais dentro disso, porque antes eu estava tão focada na medicina que eu ficava assim, ai, vou ver documentário de acidente, coisas assim. Vou ver toda a Grey's Anatomy. Eu vou ser super ótima médica, porque eu consigo ver todos. Eu gosto, se for ver filme de terror, eu não consigo, porque é muito fictício, muita coisa. Agora, se for documentário, eu consigo. Já sei o remédio então, para pedir a quantidade de milímetro do remédio. É. Nossa, minha mãe, quando eu era nova, eu acho que eu tinha 8 anos, minha mãe comprou um livro grosso, assim, que tinham várias doenças. E aí, eu ficava vendo na televisão, e aí eu ia lá procurar, igual, ah, teve enchente em São Paulo, não sei o que, leptospirose, deixa eu ver o que é. E aí a minha brincadeira é essa. Então, assim, se bem nova aconteceu e estava acontecendo, talvez eu não estava reparando muito. Mas aí eu comecei a reparar um pouco mais quando eu já estava próxima do ensino médio, que eu comecei a mudar o meu foco. Mas saiu da parte da cura, né? É. Continua. Você cuida agora em outro aspecto, né? Mais emocional, né? Mais da mente, enfim. E faculdade, como é que isso, né? Como é que foi a faculdade? Aí reforçou ainda mais. Decidiu que você era entrou isso. Na faculdade, o que, que te encantou nessa área? O que, que você viu? O que, que você já produziu durante esse período que foi interessante, que você possa trazer pra gente de história?
Nossa, nesse período aí, então, da faculdade, a gente entra cheio de expectativas, né? Vou ser pesquisadora, quero descobrir algo que ainda ninguém percebeu. Então, já desde início, vamos participar de congresso, mas é bem aquele gás, assim, de início da faculdade, porque depois as coisas também vão começando você a chegar. Ainda não sabe como que demanda. Tem isso, né? DM9, Nizam, aquelas coisas, né? Que é da W Brasil. Da Brasil. Vou me ligar amanhã, já me chamando. Coca-Cola, café da Coca-Cola. Isso é. E aí, ali no início foi mais esse contato e a psicologia em si, no início, você não vê muito psicologia. Aí você fica com aquela expectativa. É muita teoria? E é muita desconstrução. Então, assim, as primeiras aulas, os professores, eles vão vir para questionar e para, às vezes, até chocar mesmo. O porquê que você está aqui, né? Que, às e vezes muita você... gente deve desistir ali, né? O porquê que você... com certeza. Deve, a gente já começa, deve ser de propósito para isso já, né? Assim, no primeiro mês já deve sair uns 10. Muita gente muda, porque... às vezes vai questionar muitas questões, muitas crenças, muitas culturas. Então, assim, tem uma aula que todo psicólogo vai passar, se não passou, vai vivenciar um dia que eles vão questionar, assim, que tudo é ideia. Então, assim, que mãe não existe, que pai não existe, que é tudo a ideia que a gente constrói em cima disso. Você começa a falar, onde eu tô, gente? Quem que eu sou? Como assim? Que cadeira não é cadeira, que mesa não é mesa, que tudo é ideia. Então, assim, essa aula é a hora que a gente... desconstrói assim, mesmo. Desconstrói a cabeça queima. Como assim, professor? Você está tá falando algo que eu sempre acreditei. Que professor? Eu não sou professor. Então, essa desconstrução, a gente fica meio assim, gente, será que eu estou no curso certo? Será que eu caía só aqui de paraquedas? Nada é nada. Nada é nada. Tudo muito subjetivo. E aí, depois que vai vindo o encantamento mesmo, que aí você vai tendo, que pelo menos comigo aconteceu isso. Tem gente que talvez desde o início já entra apaixonado pela faculdade. Que você vai tendo mais contato da prática mesmo, de você ir para campo, porque na nossa faculdade, desde o início, assim... eu ia perguntar isso, já podia. Mas aí são... cada estágio a gente tem um direcionamento. A gente, o primeiro estágio é sempre de observação. Então, você vai para campo mais para você observar, entender um pouco mais essa dinâmica. Mas como é que você foi para campo, por exemplo, consultórios ou atividades assim em alguma instituição? Como é que era esse estudo de campo? Então, eu entrei muito social por conta dessa... Já tinha essa bagagem. Dessa já. Bagagem. Uhum. Então, eu acabei indo buscar estágio no Projeto Garoto Cidadão, que foi o primeiro que eu tive contato. Daqui que, mesmo? De Volta Redonda, que é da CSN, que ajudam crianças com vulnerabilidade social. E lá nesse lugar, eles têm acesso a diversas atividades. Então, eles vão fazer isso na metade do dia, assim, complementando aí o horário de estudo. Então, eles têm aula de circo, têm aula de dança, têm aula de teatro, informática, recuperação. E ali foi um campo, assim, muito rico de observação. Porém, eu ainda não sabia muito o que eu tinha que observar, né? Mas só de escutar... Observar as histórias... sem se envolver. Sem saber se você pode falar ou não pode falar. Porque você acaba se deparando com algumas histórias, algumas vivências ali que mexem com o seu emocional também. Você tem que ser firme para poder, de certa forma, ajudar. Não que era o seu papel na época, mas você estava observando mais... É inevitável você não ouvir, não prestar atenção. Por isso que sempre tem que ter um supervisor, assim, com um estagiário. Porque pode ser que... faz sentido. Tem hora que você deve vir na boca para você falar. Pode ser que, às vezes, o estagiário também tenha acessos que as pessoas que estão ali há mais tempo, que são professores, ainda não tiveram acesso. Né? Às vezes, por eles estarem mais entrosados, mais no meio ali das pessoas... E aí, passa um pouco reto daquilo, né? E aí, como talvez lidar com essa situação, né? De alguém trazer algo para você e o que você fazer. Então, é sempre bom ter essa supervisão por perto. E aí, como é o início da faculdade, você não tem que realmente falar nada, intervir nada. Você só tá para observar. Se você quiser sentar no cantinho ali, ok, é isso. Então, ali, nesse início, eu tive também muito contato com histórias de crianças aqui na nossa região que foram
sensacionais. Tive a oportunidade também de ter um contato com a Casa da Criança, que é tudo surreal, né? Tudo que acontece ali. A gente não tem noção que isso está na nossa cidade, está na nossa região. Você pode dar um exemplo, não citar nomes, mas alguma história que a gente possa ilustrar isso, né? Essa vivência que, de repente, emocionou, que é um exemplo que você pode contar pra gente. Ai, deixa eu lembrar uma que não seja tão comprometedora. Nesse início, eu tive contato com uma criança que praticamente o projeto era o lar dela. E ela ia meio que pro projeto para se refugiar, porque ela era não via... Um escape dela ali, né? Um escape. É, e ela tava para completar 15 anos. Nossa. E aí era o sonho de menina ter a festa de 15 anos, né? Mas tinha muito tempo que ela não tinha contato com o pai. O pai parece que estava preso e quando saiu não procurou. E a mãe acabava que não tinha tanto tempo assim. E aí o olho dela enchia de água e ela só trazia essa questão de que ela queria que um bolinho para o aniversário dela de 15 anos, para que ela pudesse comemorar essa fase, esse ciclo. E aí nessa hora é onde vem os flashes na sua cabeça de todos os privilégios que você teve, de todas as coisas que você teve, que para você às vezes passou tão desapercebido e que para o outro faz tanta diferença. Para você era uma coisa banal, e para ela é uma diferença. O pessoal fala, valorizem as coisas simples, né? Que elas têm um significado muito grande, né? Sim, e quando você está assim nessa conexão de projeto social, você tem uma grande oportunidade de ampliar um pouco mais a sua percepção sobre a realidade. Você também acaba tendo do que realmente importa, né? Do que realmente importa, de desenvolver também dentro de você um pouco mais dessa gratidão, sabe? Pelas coisas que você tem, ou por aquilo que talvez você está tendo oportunidade, às vezes você nem tem, você tem uma oportunidade de conquistar. E tem muitas pessoas que elas nem vão ter essa oportunidade. Nesse projeto, várias crianças, os pais mexiam com drogas, então já estavam nesse cenário. Tem crianças que são abusadas, né? E aí são tantas crianças que não tem o que muito, assim, você vai fazer, você vai intervir. Tem coisas que elas vão ter que passar. A gente vai dar o auxílio, a gente vai orientar dentro da lei. Hoje a gente tem todos aí os órgãos que oferecem esse suporte. Mas pode ser que em algum momento ela esteja exposta e ela não tenha ninguém para ajudar. Tem coisa que a gente vê em documentário, eu acho que não tem aqui perto. Isso que eu tava pensando aqui. As pessoas têm. A gente tem isso, aqui não, não acontece. Não acontece aqui, que a gente está aqui, mas no nosso entorno acontece. Quando eu morava em Resende, tinha uma empresa que eu trabalhei que todo final de ano eu sempre pedia para ir alguém diferente comigo no asilo. Cara, lá era lição de vida também. Lá era uma porrada. Quando você parar para escutar uma aqui, outra ali, a gente via cartinha. O que eu quero? Um short. Você falou, não, gente, um short. Você nota que... Uma visita, um carinho. Não, é que muitos lá que a família nunca mais voltou, né, então. E isso eu escutei uma vez que eu fui num asilo. Eu tava chegando, assim, aí tinha os velhinhos estavam tomando sol, aí eles viraram e falaram assim, os idosos, né? Falaram assim, a nossa família não veio visitar a gente, mas hoje a gente tem visita. Falei, nossa, meu coração ali transbordou. E é onde que vocês falando aí me veio na cabeça. É a oportunidade de a gente estourar nossa bolha. Sim, sim. A gente, às vezes, ainda não sabe, não conhece, porque a gente tá muito vive dentro. Vive sempre no nosso mundinho, né? Engraçado que a sua participação aqui tem feito a gente lembrar de outras participações. Porque muito que você falou, lembrou ainda do que o Davi falou, Davi Tedesco, que ainda não foi ao ar ainda, vai. Não, né? Mas quando o pessoal tiver assistindo a Luana, já está no ar, então assistam. Né? Então, assim, foi algo bem bacana, né? Assim, dessa experiência, auxiliar pai, como tudo, que né? Ele é, né? Como é que ele trabalha, como que ele mudou a visão dele, enxergar o mundo com essa prática, né? Então, é muito bacana ter esse prisma, né? Esse olhar para essa questão. Porque também a gente acaba reclamando pelas bobeiras, né? Sim. Que não vale a pena. E aí, Luana formou psicóloga,
né, em meio a uma pandemia. Chegando a pandemia. E aí você, como é que foi a sua trajetória profissional, né? Porque quando você entrou na faculdade, você já trabalhava ou ainda não? Começou durante? Como é que foi sua experiência profissional dentro da área, né, da psicologia ou atuando, né, no mercado de trabalho? Ensino médio, eu já saí com, querendo ou não, ali uma profissionalização, porque eu fiz ensino concomitante em administração, técnico em administração. Então, me formei e já fui atrás de trabalho. Aí fiz a minha primeira experiência profissional, gente, foi vendendo. Trabalhava no shopping, ali, ó, frente ao público, aquele momento do Natal. Já chegou na época que mais bomba. Que mais bomba, que você tem horário para entrar e não tem horário para sair. Tinha um dia que eu entrava 9 horas da manhã, saía 2 horas da manhã. E vendia o quê? E vendia roupa. Vendia roupa e trabalhei também vendendo calçados. E aí, nesse período, era uma equipe muito grande, bem, bem de jovens mesmo. Aí, logo nesse processo de transição, eu fui um pouco mais para a minha área administrativa e trabalhei na FAETEC, com essa questão de cursos, né, profissionalizantes, dando um suporte mais na secretaria. E aí, nesse processo aí, eu fiquei lá bastante tempo, então tive a oportunidade de trazer um pouco mais esse olhar para o ensino, para a profissionalização. E aí, enquanto isso, fazendo a faculdade ali, entendendo aonde eu iria me encaixar. Após isso, tive as experiências de estágio até chegar na empresa que eu atuo hoje. Onde será que é, né? Onde será que é? No Não sei. Mundo verde. Cheguei ao mundo verde. E ali foi muito interessante, porque o meu processo seletivo foi para estágio. Só que chegou lá, eu não passei para estágio, mas fui convidada para participar do processo da vaga de analista. Falei, vamos lá, né? Falei, não passei de estágio, será que dá? Será que não dá? Me dediquei, gente, um domingo todo para fazer isso, focar nisso, e aí deu certo. Então, entrei ali atuando com recrutamento, seleção, treinamento e desenvolvimento. E por eu estar nessa área mais administrativa, na faculdade eu estava dando muito mais ênfase para isso, né? Estudando mais matérias voltadas para esse campo, com foco mesmo no organizacional. Ah, que é diferente o psicólogo organizacional do psicólogo... Total. Normal, não sei como falar. Clínico. Hoje você atua como clínico. Né? Mas antes disso foi como profissional. Como organizacional. É bom que você pegou os dois lados. Né? E é bom que você vai falar um pouquinho dessa relação e de como foi uma experiência e a outra, né? Sim. E aí, assim, no organizacional, você tem que dominar algumas questões de aspectos, de avaliações comportamentais, de observações, né, mesmo sobre características, sobre personalidades, para que a gente possa traçar algumas estratégias. Mas você vai lidar também muito com questões administrativas. Uhum. Então, você tem que saber de um Excel, você tem que entender sobre planejamento estratégico. Você fazia parte das entrevistas ali também. Sim, para você também conectar um pouco das coisas que estão acontecendo ali dentro do setor, tanto de entrevista quanto de treinamento, com os objetivos que a empresa está querendo alcançar. Né? E aí, quando a gente cuida das pessoas, a gente está falando aí um pouquinho também desse direcionamento, né? Desse potencial competitivo. Né? E ali era um trabalho muito mais voltado para isso. Então, eu tive que me aproximar um pouco mais dessas abordagens. Aí a gente... acaba que a gente não vende um produto, a gente vende a empresa, a gente vende a marca, né? Então, todo tempo também tentando atrair profissionais, né? Que se encantem, né? Pela proposta. Que tenham a ver também, né? Que tenham a ver. E aí a gente encontra, e é onde a psicologia também acontece, porque a gente encontra multi-histórias. Então, tem pessoas que estão ali e que elas estão procurando uma recolocação no trabalho. Tem pessoas que são o primeiro emprego, tem pessoas que já estão meses desempregadas. Então, essa vaga é muito significativa por questão do que isso muda na vida da pessoa e desse impacto. Você deve notar pelo jeito que a pessoa fala, né? Essa troca. Talvez uma necessidade. O corpo fala muito, né? Eu acredito que até você, né, estudou muito sobre isso.
por ter também atuado, né, com teatro e tudo, isso também te ajuda meio que a analisar as expressões, né? Tem aquele nervosismo da entrevista, mas você sabe que não é tudo, ele tem um pouquinho que a pessoa passa, né? E existem algumas perguntas que você consegue trazer e a pessoa acaba que vai compartilhando mesmo o que está acontecendo. Sem tira ser um pouco da casca, né? Invasivo e sem ser também, assim, desrespeitoso. A gente traz, né, para a pessoa trazer livremente. Mas conta um pouco mais o seu contexto. Quando fala isso, tá em aberto. A pessoa pode trazer o que ela quiser. E aí acaba quando aquilo está sendo muito presente para ela, é uma das primeiras coisas que às vezes ela compartilha, né? E aí a gente vai juntando. Quando a gente trabalha nessa questão mais organizacional, cada encontro com um candidato ou cada encontro ali do processo seletivo é algo que se soma, né? E até a gente tirar realmente uma avaliação que mostre o que o candidato está sendo no momento. É sempre importante frisar isso. Porque pode ser que daqui a um tempo ele volte de novo, ele trabalhou algumas competências. E já voltou, né, num nível diferente, né? E que se encaixa a empresa. Sim. É que se encaixa a empresa. Então, por isso que é também sempre importante os feedbacks aí, para que as pessoas tenham a oportunidade de melhorar. E aí, já partindo para o lado clínico. Não, só antes de entrar no clínico, tá? Eu queria não só que você falasse também, porque assim. Às vezes a gente tem uma visão do psicólogo, apesar dele fazer algo uma sessão muito de legal, terapia, né, de trabalhar as pessoas. O psicólogo hoje, pelo menos eu te conhecendo já, eu vejo que você é um perfil muito de ação. Você não é só passiva de estar assim, ah, vou ouvir... Esperando alguém chegar. Você promoveu o desenvolvimento em algum sentido. Queria que você falasse um pouquinho dos seus projetos que você participou, como que você desenvolveu. Tem cases legais que você, né, teve oportunidade dentro dessa área, né, de pessoas. Eu queria que você falasse antes da gente entrar na assistencial no clínico, porque a gente vai ter uma ideia dessa transição, do contraste. Sim, isso foi acontecendo muito assim, acho que pela uma característica que é minha, eu sempre questiono internamente, assim, a gente precisa fazer as coisas sempre da mesma forma? E eu acho que na psicologia também tem disso, né? Se a gente não acreditasse nesse poder de transformação, não faria tanto sentido, né? Então, ali na oportunidade que eu tive de estar nessa parte organizacional, eu tinha muito na minha cabeça o questionamento de alguns processos. Então, eu trazia algumas propostas de melhoria, né, aos poucos, ia acreditando que dava para fazer, que não dava para fazer. E aí, esse meu olhar... Ia vendo umas lacunas a ser preenchidas também. E algo que talvez ninguém nunca tinha tentado, mas também não sabia por que não tinha tentado, mas era algo que às vezes todo mundo via, né? Percebia que precisava ser melhorado. Seja aí uma criação de uma nova ferramenta, seja talvez um treinamento. E aí eu, com esse meu olhar, eu fui meio que ganhando um pouquinho desse espaço, né? E foi aonde que eu tive a oportunidade, através de um convite, recebi um desafio de montar um programa que era voltado mesmo para o desenvolvimento da alta liderança. Eu falei, meu Deus, isso vai exigir super de mim. Porque falaram assim, você precisa trazer isso do zero, né? Vão ter pessoas que vão estar aí junto com você, cada um tem uma missão, mas você precisa focar também no nosso propósito. Eu falei, ai meu Deus... E aí, como que faz pra isso? Pra amanhã, tá? Tchau. Não, mas foi isso. Foi? Vou entrar de férias e quando eu voltar, precisa que esteja já pronto, porque já vai estar em cima. E, nossa, e como que eu faço? E aí, fui nas minhas pesquisas, fui aprofundando, fazendo blends, buscando. Eu gosto muito dessa referência do benchmarking, de você buscar pessoas que já fizeram, que já estão aí, talvez... tendo alguns resultados com isso, ou se não, buscar referências. E aí é onde eu gosto muito do que o Murilo Gann traz, que é a questão do repertório. Ele já foi citado em vários podcasts. Ainda um dia ele vai vir aqui, né? Tá convidado. Nossa, deixa eu ficar aqui nos bastidores. E aí, essa questão do ampliar o repertório, sabe? Ou você fazer essa combinatividade do que você já viu, do que talvez pode ser explorado. Enfim. Essa é a criatividade, né? Essa... Juntar as paradas.
Isso aí. Aí eu falei, aí eu tirei um peso de mim. Poxa, dá para fazer. E aí eu tive a oportunidade de construir, desde o início, um programa mesmo que fosse para trabalhar a liderança. Tinha ali os objetivos estratégicos, cada grupo que foi criado, ele trabalhava um foco diferente, né? Porque a gente percebia que a gente tinha lideranças que estavam iniciando, que tinham acabado de chegar numa gestão, lideranças que já estavam um certo tempo e que talvez tinham muito mais uma expertise em uma área e precisavam talvez desenvolver expertise em visão de negócio. Tinha outros que dominavam muito processos, mas que precisavam desenvolver. Aí foi assim. Era meio que o equilíbrio do que do faltava equilíbrio. No, né, no profissional, né? Complementar a formação dele, né? Isso aí. E aí eram. E aí nesses grupos também a gente tinha a realidade médica, que a gente ia trabalhar também profissionais que eram do corpo gestor médico. E isso era muito difícil, né? Como colocar todo mundo dentro... Como que junta essa galera aí? De áreas completamente diferentes. Isso é algo que ainda não tinha acontecido. Como que ia ser a aceitação das pessoas. Também. E aí é onde eu fui ali também me juntando mais as pessoas da comunicação. Quem será que fez o logo? Nossa! Quem será? Teve alguém que trabalhou tanto para isso, nossa, né? E teve um cara que trabalhou bastante para animar ele também. Um dia a gente vai entrevistar ele aqui no podcast também. Não, o que fez o logo pessoas. Já foi. Já foi. Já foi, foi o segundo episódio. Primeiro, foi verdade, primeiro o segundo episódio. Primeiro. É o segundo. Esse, quem que é? Quem será? Quem será? Que é? Ai, não sei. Quem será? E aí, juntando com essas pessoas, fazer com que houvesse esse assim, nossa, o que será isso que está vindo? É diferente, né? Então, a gente pensou muito dentro dessa experiência, na venda da ideia mesmo do projeto, para que as pessoas comprassem isso e o engajamento acontecesse porque elas queriam fazer parte. Falou até o boca a boca depois, para o pessoal, eu fiz parte, vale a pena, tudo. Isso, e só das pessoas também trazerem assim, nossa, não é mais um treinamento, uhum. É o treinamento que é diferente, que acontece. Então, pensamos no local, pensamos nos brindes, pensamos em toda a estrutura. Foi a ideia do local, de ter saído do ambiente, do ambiente, né? Deles, é. Eles faziam muito que era mais fácil deles estarem presentes, porque aí não tinha aquela relação ali. Né? Era foco nele. É, porque se tivesse lá dentro, podia ligar a qualquer hora, vem aqui. E foi um super elogiado o projeto, né? Formou-se a primeira turma, né? Acredito que o projeto vai ter continuidade. Entendi. E foi uma entrega sua que ficou legado, né? Que legal. Tá rodando. Mas aí ainda sentia necessidade de uma nova experiência, né? Porque você inquieta, surgiu a oportunidade de você ir para a parte da clínica, né? Sim. E como é que foi esse processo de mudança, né? Essa virada de chave. Então, foi quando participei também de um projeto que tive a oportunidade de fazer parte ali como lançamento, que é um projeto mais com foco em talentos. Mas aí você, né, já fez como participante mesmo, você foi convidada a participar dele, né? Eu era, antes da gente fazer a passagem de bastão, eu tive nessa estrutura inicial. De montar o de projeto. De fazer o lançamento. Fiz o lançamento do projeto, de como ia ser algumas experiências, depois a gente foi passando o bastão, porque senão não ia ser nada novidade, né? Tudo que aconteceria eu já ia estar sabendo. E era assim que estava sendo no início. Por isso que afinal lá passaram para mim, porque senão a pessoa do nosso setor na época estava participando, você não vai poder saber o que vai acontecer. Já ia ficar assim muito na cara, e a surpresa não acontecia. Uhum. E aí, nesse período aí, a gente foi levado muito assim a pensar um pouco mais sobre a nossa carreira, sobre o que a gente quer. E dentro desse projeto, esse período de conduzir projetos, de estar mais à frente disso, de ter essa oportunidade de participar dessas situações ali de projetos mesmo de inovação, eu tive a oportunidade de atuar com a psicologia organizacional no período do atendimento dos nossos colaboradores, que foi onde a gente realizou as nossas buscas ativas por conta do momento mais delicado que a gente estava passando da pandemia. Ninguém estava entendendo nada, novo, né? A equipe muito com medo de estar à frente, principalmente da área hospitalar assistencial, de estar à frente. Então, a gente foi prestar esse suporte emocional ali para os nossos colaboradores. E aí foi onde o olho brilhou. Porque foi um momento de muita fragilidade
E que a atuação de vocês foi muito importante para ajudá-los a manter o equilíbrio emocional numa situação que o mundo nunca viveu antes, né? Não, a nossa geração, né? Não, mas acho que até o mundo todo, né? Acho não, que... já tiveram. Mas então, nesse nível... Mas é pior, eu acho que né? Porque não tinha informação, não tinha tecnologia. Não, sim, mas, nossa, acho que a pandemia foi algo que fez muita coisa parar de vez, né? Assim, é. Né? Acho que no teve Brasil, uma proporção maior também. E lidar com o desconhecido, lidar com o novo, era algo que assustava. Assustava a medicina, né? Assustava a ciência. A ciência não tinha como que resposta. Cura, como que para, como que faz, como que transmite, porque no começo também nem sabia. E aí foi onde que a gente entrou com esse suporte, até porque, assim, o número de pessoas com ansiedade aumentaram, com estresse aumentaram, depressão. Medo, depressão, pânico. A OMS soltou um estudo sobre isso. Então, a gente atuar e poder acolher ali, eles saberem que eles podem ou tem alguém para contar. Todo dia era uma incerteza, né, para as pessoas na hora que começou. Ó, fui para casa, e agora? A empresa vai fechar, não vai fechar, o que vai acontecer? E assim, de você ir para casa e estar levando, talvez, né, também, sendo um transmissor para sua família. Esse foi um dos meus maiores medos, porque nós somos os últimos a literalmente, ir para casa. Nós três, eu, Edu e o Luan. Antes da... Do, né, quando do home office ali, home né? Office. Então eu tinha muito esse medo. Já eu não, levar né, pra querendo casa. Não, a gente só tinha eu e ela aqui. A gente então inventou de ir pra casa dos nossos pais. Mas a gente tinha mas isso. Mas é preocupante. É. E assim, você se vê num momento assim, de talvez impotência, né? Então você precisa se abraçar total. Também no seu propósito. No seu propósito de profissão. Por que, que você exerce o que você tá exercendo? E aí esse foi o momento em que... A gente teve que trazer um olhar mais para isso, porque senão realmente as emoções, as circunstâncias, elas nos parariam ali. Então foi onde o olhar brilhou um pouco mais para isso. E vocês sofrendo a mesma coisa que todo mundo estava sofrendo e tendo que lidar com isso naturalmente, entre aspas, para passar tranquilidade para as pessoas. Isso que é bizarro também, né? Mas a gente também, nesse período, usou muito a humanização para isso. De assim, a gente também é ser humano, a gente também tá sentindo medo, sabe? Assumindo as nossas emoções. Né? E assim, a gente não precisa tá bem o tempo todo. Tudo bem se hoje você não tá bem, tudo bem se hoje você quer chorar. Mas a gente tá junto nessa. Então vamos, sabe? Você pode contar, se você quiser conversar, a gente vai tá aqui para te ouvir. Quais são os seus medos? Expressa isso. Né, tira isso de dentro de você. E aí é onde que a gente foi ganhando um pouco, talvez trazendo essa esperança. E aí a gente usava muito uma frase no time, né, que foi montado, que é que a psicologia veio para esperançar. Então a gente estava trabalhando através desse assim, vamos um dia de cada vez, né, vamos viver o agora, hoje a gente venceu, amanhã a gente tem uma nova batalha, mas... Vamos sair. E assim vai seguindo. E foram mais de 1.000 atendimentos, né? Foi assim, né? Um alcance muito grande de pessoas que tinha muita gente realmente precisavam do apoio de vocês. Sim. Foi essencial, né? É. A gente foi muito nessa busca, assim, e nos deparamos com muitas pessoas que realmente estavam precisando e que não sabiam como pedir essa ajuda. Então, foi muito essencial. E aí foi onde eu vi esse meu encantamento, meu brilho também, por poder gerar essa transformação, trazer esse alívio, amenizar uma dor. E aí, nesse período que eu estava participando desse projeto que levava a gente a pensar um pouco mais na nossa carreira, era algo que eu ainda não tinha experimentado totalmente. E eu falei, opa, quero entender um pouco mais como que é vivenciar isso full time, assim, o tempo todo. E aí eu participei do processo seletivo, falei, ai meu Deus, se acho que Deus quiser. E hoje tá aí. Tô aí. Bombando nos atendimentos, nossa, né? Nossa, a agenda ali é surreal. Depois você vai falar um pouquinho mais disso, mas bebe um pouquinho porque chegou a parte das perguntas. Lorena, né? Tá preparada ali já. Lorena já tá lá porque tem muitas perguntas. O povo quer saber. Eita. Vamos lá. A pergunta foi, como você se vê daqui 3 anos? Três? Geralmente é 10, até 3. Vamos inovar nas perguntas, não, né? Faz o cara. 3? A curto prazo. É curto prazo.
daqui a 3 anos, eu acredito que eu vou estar tendo uma atuação muito mais como organizacional, trabalhando um pouco de mentoria, um pouco mais desse desenvolvimento, é algo que é um projeto que eu estou desenvolvendo agora, né? Já está acontecendo. E daqui a um tempo, talvez, um pouco mais, me colocando mais no consultório. Porque dentro dessa carreira mesmo da psicologia, quando você pensa em organizacional, é um caminho. Quando você pensa em clínico, é outro. Então, até você se tornar conhecida, até você conseguir o seu espaço, demora um tempo. Então, acredito que até 3 anos, eu espero já estar também aí atuando cada vez mais no consultório, tanto particular, quanto também dos planos de saúde. A próxima pergunta meio que parece que é a resposta dessa. O que que faz seus olhos brilhar? A oportunidade de poder amenizar uma dor, a oportunidade de talvez poder transformar, causar mudança, influenciar jornadas. Seja aí no sentido de você se sentir mais realizado e satisfeito, talvez com as coisas que você se propõe a fazer, que você se propõe a realizar, quanto também com as suas vivências, questões pessoais e existenciais. E assim, só um parêntese, assim, existe casos de alta, assim, dentro da área, mais, ou a gente, nós somos eternos, né? Presos a necessidades, porque cada dia a gente acontecem coisas, a gente pensa de forma diferente, a gente muda. Existe isso ou e não? O psicológico está cada vez mais abalado, assim, de todo mundo. Existe uma melhora, a pessoa está lá, mas se ela sentir necessidade, ela volta. Como é que funciona isso? Já existe casos de alta? A alta, ela é muito pessoal. É assim, a gente vai nesse alinhamento e conforme o paciente vai se sentindo preparado para esse momento. Porque a ideia é com que você venha para o consultório, para que você trabalhe as suas questões ali, as suas demandas, e daqui a um tempo você aprenda a lidar com isso. Né? Você tem um autocontrole, então. Uma autonomia. Você ser assumir mesmo o papel de sujeito principal mesmo da sua história. Assim, você não precisa, talvez, a psicóloga falar para você, já está o que você tem que fazer, ou o que você não tem, porque você pode desenvolver essa autopercepção, essa autoavaliação. Uma confiança também, né? Autoconfiança, autocuidado, que a gente vai trabalhando muitas coisas em prevenção. Então, quando a gente já chega num momento do consultório em que o paciente se sente seguro, talvez para ou sem apresentar nenhuma questões, aí é o momento que a gente faz essa verificação, para, como dizem, fazer o desmame, né? Para que ele ganhe essa autonomia e consiga aí lidar com suas questões. Vamos dizer assim, que esse ciclo se encerrou. Uhum. Pode ser que lá na frente ele passe por outra situação. Mas ele já sabe onde procurar, pelo menos, né? Porque a vida acontece, né? A gente não tem segurança do como vai ser o nosso amanhã. E aí ele já também sabe, ó, posso procurar ajuda psicológica, posso fazer talvez tal coisa. Se ele achar necessidade, voltar à terapia. Ou até alguns insights que ele teve durante, né, o atendimento nesse período ajudam ele para as próximas questões que ele possa vir a enfrentar. Né? E eu sempre escutei que terapia é bom para 100% das pessoas. Né? Legal. E aí ele é assim, em autoconhecimento, talvez a gente sempre vai estar nesse processo mesmo, porque as situações que a gente vai vivenciando também vai nos modificando. Então é um processo constante. Agora, em questões, às vezes, que você pode trazer que é muito pontual, talvez você já consiga ter essa autonomia mesmo, você já se sinta seguro para isso. Muito bom. Agora, falando um pouco de carreira, a seguidora, ela pediu uma dica de como construir uma carreira sólida. Qual que seria a sua dica para ela construir a carreira dela, independente do setor do ramo? Construir uma carreira sólida. Difícil, hein? Difícil. É. Porque o que seria uma carreira sólida para a pessoa também, né? Um bom salário. Um bom salário, assim, depende mesmo. Eu acho que a carreira sólida é aquela que está alinhada com os seus princípios, seus objetivos, o seu propósito. Então, se você estiver fazendo aquilo que faz com que você veja sentido, com que você se sinta realizado, que você se sinta satisfeito... Acorda de manhã e vai, com gosto. Com gosto, talvez você está nessa fase de construir uma carreira sólida e talvez mais aí constante. Não sei se ela quer dizer
que a carreira sólida tem essa questão da constância, eu tinha entendido, né? Mais nesse sentido, de que uma carreira que ela tem o prazer de seguir, que seja a carreira dela mesmo, que ela olha e fala assim, olha que carreira legal que eu tô seguindo, que caminho. Mas nesse sentido. Aí tem algumas coisas na psicologia que podem trabalhar isso para que você tenha mais facilidade de se perceber nesse sentido. Que aí tem teste vocacional, tem algumas questões de orientação de carreira, que aí vão trabalhar ali algumas ferramentas para que você perceba assim, estou onde eu quero estar? Estou no lugar que realmente é a minha vocação, é a minha habilidade, ou que eu faço assim, mais naturalmente? Faz uma autoanálise. Você teria algum site, algum aplicativo que ela possa fazer um teste vocacional, alguma coisa que seria legal para ela olhar? Um teste vocacional? Agora eu não tô lembrando. A gente pode deixar na descrição do vídeo. A gente coloca na descrição do vídeo. Confiável, né? Ou então, né? É, porque deve ter muito no Google, mas daquele jeito, né? É. Algo que venha. Mas é sempre, às vezes, importante buscar também a ajuda de algum profissional para orientar. Porque às vezes você vai ver ali e as pessoas às vezes vão se definir e se resumir naquilo. É igual signo, né? Ah, eu sou desse jeito. É, eu sou assim, na verdade. Você não, é leão. Você vira arquiteto. E você é possibilidades, então às vezes tem que ter esse direcionamento, essa orientação, traçar planos aí, né, que possam ser feitos. Olha. Ainda continuando no tema da carreira, o que não falar numa entrevista de emprego? O Flávio deu um excelente exemplo aqui. Ninguém manda em mim. Resumindo, né? Não foi dessa maneira. Eu vou falar algo real, assim, que já aconteceu, gente. A gente gosta disso aí. Esse foi o processo seletivo que eu tive que me segurar. Porque a pessoa perguntei assim, me descreve aí um pouquinho das suas características, pontos fortes, né? Pontos que às vezes você vê que precisa melhorar. A pessoa... Ah, mas eu não sei não, mas a minha mulher, se você ligar pra ela, ela sabe dizer todos os meus pontos negativos. Meu ponto negativo é deixar a toalha na molhada. Esse é o papel na cama. Como pessoa psicóloga, você manteve ou você aumentou? Você teve que... Ninguém aguentou. Aí foi onde que eu falei, então, mas aí eu fiquei ainda paradinha um tempinho, esperando pra ver se tinha mais resposta, né? A pessoa tava descontraindo. Pode ser, ele fez uma brincadeirinha pra dar uma relaxada mas... Agora, não, curiosidade, foi. Ele passou no processo? Não teve como, porque foi... Se o processo fosse comediante, seria, né? Talvez, não sei qual que era a vaga. Pode ser. As respostas no início ao fim foram assim. Liga pra minha mulher. Ele tá precisando de uma assessoria, né? De um trabalho. Você quer esse emprego? Então liga pra minha mulher. Deve ser tudo assim, então. Ou seja, ficava, a mulher insistiu pra ele estar lá. Ficava brincando, zoando uns amigos ali. Eu falei, então, né? Então você tem que levar para o lado mais profissional possível, né? Acho que tem momentos que você, no caso, me corrija se eu estiver errado, você vai conduzir a entrevista. Tem momentos que você vai chegar em alguma pergunta que pode ser uma resposta um pouco mais contraída ou outra. Então você tem que sentir o time e vai muito do setor a questão que a pessoa da, vai também. Isso, o nosso pergunta. Setor é uma galera geralmente mais descontraída, acho que também tem isso. Mas é muito, acho que mais, ela falou mais do jeito que a pessoa... Não, lógico, ela falou, ele seguiu um caminho que não era... Assim, tudo bem você brincar, você falar, né, minha esposa. E mas é uma maneira de você dar uma relaxada pra falar, né? Você responder. Sério, acho que, né? É alguma coisa que, às vezes, o candidato, né, às vezes se auto-sabota, é quando ele tenta fugir da pergunta. Né? E não quando responde ele não de maneira responde. Nenhuma, né? Ele não responde, ele responde tudo menos o que a gente realmente está perguntando. Então, às vezes, é onde que a gente vai trazer um olhar maior de observação. Então, talvez é não deixar de responder. Entendi. Por mais que, às vezes, você não seja saiba... Seja sincero, mas, né? Se constrói algo em cima disso, né? Assim, realmente não sei, não tenho tanto conhecimento. Porque ali você está mostrando quem é você mesmo. E exemplo que a gente tem, a ferramenta, você consegue treinar a pessoa. O jeito que ela é, que é, tem como a pessoa mudar, mas é um pouquinho mais difícil. É verdade. E por isso que hoje as empresas valorizam muito a questão do fit cultural. Porque você consegue treinar habilidades, mas você, às vezes, vai ter um trabalho muito grande para mudar uma cultura, mudar um comportamento da pessoa. Que já vem de anos. Exato. Isso, né? Essa pergunta tem para a independência da pessoa. Você contar uma história engraçada que aconteceu no seu trabalho. Alguma pessoa falou, pô, como... A gente gosta de perrengue, geralmente. Nossa!
Eu acho que eu sei quem mandou essa daí. Então eu já te conheço então, bem. Teve uma vez que eu vou contar de processo seletivo, que é essa. É sempre as melhores, né? A gente foi fazer um processo seletivo. E aí essa pessoa, ela tava acompanhando, porque ela tava ali como um estágio mesmo. E aí na hora de fazer, era um processo seletivo de estágio mesmo, de arquitetura. A gente colocou todos os candidatos para a sala, no auditório. E aí eu entrei e fiquei na frente, né? Para dar boas-vindas e fazer todo ali o processo de recepção dos candidatos. E aí foi quando a pessoa estagiária que estava vindo foi pro fundo da sala e eu fiquei olhando assim, um pouco nervosa. Falei, gente, não vai sentar. Porque tinha uma cadeira no fundo que ela estava meio esquisita. Eu falei, não vai sentar. Quando a pessoa sentou, gente, parecia aqueles processos seletivos da Heineken, que eles montam toda aquela estrutura. Tem uma pegadinha, né? Como que a pessoa vai sair? A pessoa virou com a cadeira. Só que com isso que ela virou, ela tava de vestido. Eu falei, gente, qual que é a reação do estagiário? Minha cabeça assim, ó. Eu falei, não é possível, ela caiu, eu vou lá, levanto, não vou. Todo mundo virou para trás. Nisso que caiu, aí todos os estagiários muito solícitos foram lá tentando levantar. Vai que é uma parte do processo. Eu tenho que ajudar. A perna dela tava assim, ó, batendo pro alto. Era uma cena muito cômica. Eu fui assim, gente, não pode rir isso. Aí eu assim. E aí eles tentando levantar ela aí. Foi assim, apertando, que aí foi juntando assim, ela não todo mundo queria ajudar a levantar. Assim, balançando, eu falei, Jesus, aí até que por fim ajudaram, né? Foram super solícitos, tá tudo bem. E aí os candidatos assim, segurando para não rir, né? Eu tô no processo seletivo, como que eu vou rir? E aí ficou assim, marcada, aí ela veio toda sem graça, eu falei, nossa, tá tudo bem, aconteceu alguma coisa. Aí depois a gente deu risada, né? Mas foi algo que marcou, assim, porque era a primeira vez que ela vinha fazer o processo com a gente, e aí acontece isso, dela cair e ficar ainda com a... Você imagina o cara que não passou. Eu fui o primeiro a levantar e ir ajudar ela. Não passei. Todos foram aprovados. Pela atitude. Por isso, todos. Existem aquelas entrevistas que a gente só escuta por aí que deixaram uma pedra e uma folha. E o primeiro a jogar fora foi o contratado. Vocês já escutaram isso já? Não. Deixaram uma pedra e uma folha. Uma flor, uma folha, uma pena, não sei. Numa mesa, e o cara falou, já volto. E nunca mais voltou. Até que um cara ficou puto, levantou e jogou no lixo. Aí esse cara foi contratado, que significava que tinha atitude, sei lá o quê. Eu ficava doido pra chegar na entrevista e dar isso pra mim, que eu tava preparado. Eu já era o primeiro. Táticas, né? Mas não sei se, eu não sei se é verdade ou se é mito. É os cases, né? Ali por trás, talvez, tinha um pouco de uma estratégia de avaliar o. Não sei para qual vaga que era, tem tudo isso. Né? É, tem tudo isso. Tem, tipo assim, avaliar uma competência que estava por trás disso. Atitude, provavelmente atitude, tá. Ação, né? O que talvez a pessoa ali vai ter. Mas essas empresas que às vezes são maiores, igual, por exemplo, esse da Raio que eu uso de referência, porque é o que todo mundo conhece. Uhum. Era uma simulação de um incêndio acontecendo, o cara passava mal também dentro da sala e tinha que ajudar. E aí chegava lá na hora que estava todo mundo já fora do prédio, e eles ficavam filmando para ver qual que era a reação. E na verdade não era um incêndio, eles achavam que era um incêndio, era alguém que estava tentando pular de cima do prédio. Ah, então as ele pessoas pegava, ficavam segurando para ver quem ia ter atitude ali de ajudar e segurar na hora. E aí depois tinha toda uma filmagem, as pessoas votavam em quem teve a melhor atitude e era anunciado num estádio quem tinha passado por um processo seletivo. Eu lembro disso. Então tem esses cases, assim, que são bem mais elaborados. Mas não é qualquer entrevista que você vai que vai rolar isso. Pode ser um incêndio de verdade, galera, mas ajuda. Mas às vezes é o óbvio mesmo, hein, gente? É, não vai sonhando muito, não. Eu vou fechar as perguntas aqui com a última, porque a gente já passou de uma hora. Nossa, passou muito rápido. Passou muito rápido. Vou fazer essa, porque tá aqui ainda. Pra gente se fechar. Fala quem que é uma referência pra você, uma pessoa que é uma referência que você fala, cara, essa pessoa, sigo ela. Pode ser de qualquer área, pode ser de qualquer coisa. Não precisa ser o pessoal da comunicação, não, pode ser outro pessoal. Ah, eu vou dar essa referência porque é uma pessoa assim que eu levanto bandeira e todo mundo sabe que é o Murilo Gann. O Murilo Gann pra mim é uma referência.
de construção mesmo, pessoal. Eu acho que ele é uma pessoa que se desconstruiu para construir, né? Ele tinha aí toda uma questão de carreira, então ele fala até isso, né? De que às vezes a gente não faz transição de carreira e que a gente sim vai levando como repertório a nossa jornada. Então a gente leva tudo como bagagem. Então é alguém que eu aprendo muito e aprendi muito também com ele. E tenho muito como referência. E tenho aí as outras pessoas também de contato, assim, profissional, que te inspiram, gosto, né? Que me inspiram. E Luana Mendes é muito atuante, né? Nas redes sociais, né? Profissionais, LinkedIn, bomba. E eu vejo que você tem muito diferencial de gerar conteúdo. Como é que funciona para você, né? E até mesmo para quem quer seguir os seus passos, né? Assim, na verdade, de expor um pouquinho do que faz, porque às vezes a gente faz muita coisa bacana, mas tem dificuldade de colocar isso, né, em como se fosse uma vitrine, uhum, do seu perfil profissional. Eu queria que você falasse um pouquinho da sua atuação nessas redes sociais, como que você, né, trabalha, como que você monta o seu conteúdo, e depois você vem com uma dica para quem quer seguir seus passos. É até engraçado, eu aprendi muito isso através de contato, né, com lideranças que eu tive. Ensinaram assim, às vezes você precisa mostrar o que você faz, você já faz, né, ou compartilhar. Mas a pandemia em si, quando você, ali no ambiente do LinkedIn, por exemplo, trouxe muito isso, a importância da gente partilhar aquilo que a gente sabe. E quem usa uma frase dessa é o meu namorado, quem multiplica sempre tem. Quem divide sempre tem, na verdade. E aí, é com isso que eu fui percebendo também a questão do conhecimento, a questão das coisas que eu fazia. Às vezes, de servir de inspiração. Às vezes, eu não vou estar alcançando um número muito grande de pessoas, mas se eu alcançar uma pessoa, nossa, valeu demais. Então, essa questão aflorou muito comigo e eu trazia, assim, uns posts que falavam muito sobre multiplicar suas ideias. Então, eu tinha para mim como objetivo, a cada curso que eu fizesse, eu compartilhasse alguma coisa que eu aprendi naquele curso. E também, quando você coloca ali, isso é uma estratégia, Luana Mendes. Quando você partilha, você gera conteúdo, você mostra, você reforça para você aquilo que você aprendeu. E aí tem coisas que vão ser 10% sala de aula, 20% de trocas em conversa e 70% prática. Então, como colocar em prática, né, tudo aquilo que você tem? Às vezes gerando conteúdo. E é um pouco disso que eu tento fazer. Às vezes dá um trabalho, né? Vocês que são tem da que área. Se dedicar um pouquinho, né? Uhum. Não tem como. Mas né? Hoje eu dei exemplo que a gente recebeu um colaborador novo e a gente comentou isso, cara, que quando a gente faz um curso, a gente traz pra galera o conteúdo, não 100%, é lógico, mas a gente monta a apresentação do que a gente aprendeu para ensinar as outras pessoas. Multiplicar, né? Multiplicar. Dividir. Não ficar, né, retendo conhecimento. É o transbordo que a gente falou, né? Cara, não te deixa pior se ensinar alguém, te deixa melhor. E aí, às vezes, a pessoa vai ter, o outro, né, que tá ali absorvendo, vai trazer algumas questões que você não tinha pensado ainda, ou vai fazer você pensar sobre algo que você precisa ainda aprofundar e consolidar mais. E as redes sociais, ela tem esse potencial, né, de alcance, assim. Às vezes a gente tá se conectando com pessoas que talvez no nosso dia a dia a gente não teria essa experiência. Uhum. Então, o que para mim é muito válido disso são essas trocas, essas conexões. E tanto no LinkedIn, às vezes também, quanto no Instagram, quando eu trago isso, nossa, tem pessoas que vêm e contam uma história que eu falei, gente, eu nunca imaginava que isso que eu estava fazendo tinha essa repercussão. E é isso que inspira mesmo a você continuar, você tentar ali manter, né, a sua constância, conciliando com a rotina. Porque isso eu acho que é um desafio. Uhum. Mas é inspirador também, né? É inspirador. E a gente queria continuar muito o nosso papo, senhora. Porque, nossa, é pra gente também, e pra quem tá assistindo, é uma aula, né? Uma aula, e compartilhar experiências é sempre muito bom, né? Mas chegou a sua vez, né, Carlão, de chegar e partilhar da sua experiência aqui no podcast, final. Que é a pergunta final. Não, mas primeiro eu queria agradecer a presença da Luana, que ela presenciou um pouco o começo do podcast, ela escutava muito eu falando. Que eu queria montar um podcast, sim, a gente trocava muita ideia de como seria, eu falei, não, tem vontade de ser um bate-papo, meio que rolou aqui mesmo. Sim, verdade, Carlão, lembra desse início,
Contando os dias para você lançar o podcast. Ó, já comprei o microfone, sei lá o quê, né? A Luana acompanhou o sinistro. Então a gente queria agora perguntar para você que você indique alguém para participar aqui com a gente. E você foi indicada, né? Exatamente. Aquela Taira. Muito bom. É, eu tenho. Quantas pessoas que eu posso indicar? Quanto você quiser. É mesmo? É. Olha só. Olha, eu quero indicar. A primeira pessoa que eu quero, assim, é o Thiago Mata. Hoje ele é meu namorado, mora em São José dos Campos. Mas eu acho que ele tem uma história muito legal para compartilhar com vocês. De vida de república, de fase de universidade, agora como trainee. Alto astral, super pra cima, que tive a oportunidade de conhecer. Eu não conheci ele, não. Sim. Ele trabalhou no Morada. Ah, é? Nos conhecemos no Morada. Sim. É, pô, bacana. Tem história, tem aí, história. Aí, viu? Já tem essa história pra ele contar. História. Então, eu queria indicar ele. Outra pessoa é Verônica. Verônica é terapeuta ocupacional, ela tem um trabalho muito legal, assim, ó, energia lá em cima também, mas muito legal com crianças autistas. Pô, desenvolve algo assim, de assim, 20 anos de profissão. Verônica está fazendo fit dance. É verdade. Né? Comigo lá na academia. Vai ser fácil de convidar ela pessoalmente. E a gente ainda não conversou com ninguém disso, de autismo. Sim, super bacana. Nossa, ela é uma pessoa muito 10 para conversar isso. É, outra psi também que eu quero indicar, que é a Carol. A Carol, ela tem uma representatividade muito interessante dentro da questão da consciência negra mesmo, dentro dessa bandeira aí de inclusão. Então, eu acho que ela é uma pessoa fantástica para vocês conversarem. E uma outra que eu já fiz aula com ela, e que tem um projeto muito bacana, se vocês precisarem fazer contato, eu consigo ajudar vocês, que é a Marcele Peçanha. Marcele tem uma história dentro da arte, dentro da cultura também aqui, muito interessante, está sempre participando de festivais. E ela fez um filme muito lindo, que foi Para Você com Amor, que é um retrato aí um pouquinho do que a gente viveu na pandemia, então só tem dança e também tá no YouTube. Eu acho que vai ser bem legal vocês fazerem essas trocas com elas. Legal. E já tem podcast até pro fim do ano. Thiago, já, Verônica aí. Verônica, Carol. Thiago, Verônica, Carol. E a Marcele Peçanha. E Marcele, tá todo mundo mais do que convidado. Isso aí, vamos garantir até o fim do ano já. Não, amigo, opa, né, com essas indicações é muito aí. Luana, muito obrigado, foi uma delícia estar com muito você. Bom. Foi super leve. É, eu senti, assim, muito bem. Acho que é perfil seu mesmo, deixar a gente mais calmo. É. Né? Foi uma sessão de terapia, tranquilinho. Estou aqui, acho que agora eu consegui resolver muitas questões. Terapêutico. Mas considerações finais de Luana Mendes para todo mundo que está assistindo. E agradecer sempre, né? Sim. Muito obrigada, gente, pelo convite, pela indicação também. Foi muito leve isso mesmo que você disse, eu tava um pouco receosa, né, nervosa, falei, ai meu Deus, como que eu vou fazer? E é um canal, né, do AP que tava aí promovendo várias conversas, e se vocês agora também trazendo um pouco para psicologia, um dia perceberem que estão precisando conversar com alguém, não percam tempo, procurem ajuda de um profissional. Cuidar da saúde emocional e mental é sempre importante. E aí a gente se olhar como um todo. Sensacional. Não, eu tava aqui viajando, você falando, porque foi leve, barulhinho de água. Foi uma terapia esse podcast. Podcast mais zen que nós tivemos, assim, né? Foi bom, agora eu vou ter uma noite de sono tranquila. Vencemos mais um dia. Com certeza. Amanhã outro dia, né? Outro dia. Isso aí. Gente, muito obrigado. Até a próxima, né? E fiquem ligados nos próximos episódios. Toda segunda tem episódio novo, né? Isso aí, gente. Valeu, galera. Obrigadão. Tchau.